Você está ouvindo o devocional Luz Diária, disponibilizado pelo Ministério Fiel, e voltemos ao Evangelho. 17 de abril. Aquele que oferece sacrifício de louvor me glorificará. A palavra de Cristo habite em vós ricamente, em toda a sabedoria, instruindo e admoestando-vos uns aos outros com salmos, hinos e cânticos espirituais, com gratidão, louvando a Deus em vossos corações. E tudo o que fizerdes, seja em palavra, seja em ação, fazei-o em nome do Senhor Jesus, dando por ele graças a Deus Pai. Glorificai a Deus no vosso corpo. Sois sacerdócio real, a fim de proclamardes as virtudes daquele que vos chamou das trevas para a sua maravilhosa luz. Vós, como pedras que vivem, sois edificados casa espiritual para serdes sacerdócio santo, a fim de oferecerdes sacrifícios espirituais agradáveis a Deus por intermédio de Jesus Cristo. Por ele, pois, ofereçamos sempre a Deus sacrifício de louvor, isto é, o fruto dos lábios que confessam o seu nome. A minha alma se gloriará no Senhor. Os mansos o ouvirão e se alegrarão. Engrandecei a Deus comigo, e todos a uma exaltemos o seu nome. Você ouviu o devocional Luz Diária. Para outros recursos gratuitos como pregações, e-books e artigos, visite voltemosaoevangelho.com e ministériofiel.com.br.